Boa tarde a todas e todos. Meu nome é Andréia Galvão, eu sou professora do Departamento de Ciência Política aqui do IFISH, Unicamp. Participo da organização deste curso que vocês estão frequentando. E sou uma das responsáveis pela aula de hoje, que se intitula O Sindicalismo Brasileiro Frente ao Golpe, que eu vou partilhar aqui com meu colega, professor do Instituto de Economia da Unicamp, José Dari Krain, a quem eu agradeço por compartilhar este momento e esta aula. Queria começar dizendo que, na primeira parte do curso, a gente tratou mais de aspectos teóricos e de aspectos históricos mais gerais. E esta aula de hoje ela se insere na segunda parte do curso, que tem como objetivo discutir mais o contexto do golpe. Mas, para tratar disso, a gente precisa fazer algum recuo histórico para poder inserir essa temática de hoje no contexto, pelo menos dos últimos 20, 30 anos. A gente não vai fazer um recuo histórico de séculos, mas, pelo menos, precisar em que momento esse debate sobre o sindicalismo, as mudanças do sindicalismo, a discussão sobre crise e recuperação do sindicalismo se insere. E também essa aula de hoje ela tem um diálogo muito grande com aulas que vocês já viram nas semanas anteriores, que tiveram por objetivo inserir também a temática dos protestos. Vocês assistiram a aula sobre protestos à direita, mobilização das classes médias, e essa é a primeira aula em que a gente coloca o tema da questão dos trabalhadores em evidência, do trabalho, do sindicalismo. Então, eu queria começar apresentando aqui uma fotografia que eu acho que é emblemática. Na verdade, são duas fotografias emblemáticas da prisão do Lula na semana passada, no final de semana passado, porque todo o processo de resistência à prisão aconteceu num espaço que é um espaço muito significativo para pensar a trajetória do Lula, a origem do Lula como dirigente sindical e depois a maneira pela qual ele decide se retirar da vida pública no mesmo sindicato em que ele começa a sua atividade de militância. Então, essa foto foi tirada de dentro do sindicato, e essa segunda foto que coloca o prédio do sindicato e os manifestantes ali naquele momento. Então, não trouxe a foto mais celebrada, a foto do Lula no meio do povo, porque eu acho que essas circularam bastante, mas acho que essas duas que trazem a evidência, essa dimensão simbólica, e colocam a imagem do Lula vinculada à imagem do sindicato, ela também é muito simbólica, porque representa essa volta às origens. Então, a gente poderia se perguntar, mas por que analisar o sindicalismo nesse contexto? Por que pensar o sindicalismo como um agente político? Bom, a proximidade do movimento sindical e os governos do PT acho que é evidente para todo mundo. Essa foto acho que fala por si só, e representa bem o apoio majoritário que o movimento sindical deu aos governos petistas. Então, o retorno do Lula ao ABC é uma expressão desse processo. Dito isso, queria colocar os objetivos da nossa aula e apresentar rapidamente a estrutura da aula, e depois eu passo a palavra ao Dari, que vai começar aqui a apresentação do contexto. Como eu disse, a gente vai precisar inserir o sindicalismo numa trajetória, digamos, de médio prazo. Então, pensar o sindicalismo à luz das mudanças no trabalho, à luz das mudanças no próprio movimento sindical nos últimos 20, 30 anos. E indicar de que maneira essa crise política e econômica em curso, essa nossa crise que se torna mais evidente em 2015 e 2016, como que isso afeta o sindicalismo brasileiro e qual é o papel do sindicalismo nesse processo de crise. Pensando, basicamente, na necessidade de responder a uma questão, que é a seguinte: por que foi tão difícil resistir ao golpe? Ou por que está sendo difícil
né, resistir ao golpe. As resistências existem, nós vemos, né, em diferentes âmbitos, mas como explicar essa dificuldade da resistência do ponto de vista do movimento sindical? Então, para isso, a gente dividiu a aula em três momentos. Dari vai falar mais do primeiro, eu vou falar mais dos outros dois. Então, no primeiro momento, pensar essa relação entre o movimento sindical e os governos do PT. Depois, falar das formas de ação sindical, discutindo um pouco que tipo de mobilização o movimento sindical empreendeu, né? Como que ele ocupou as ruas, em que contexto, como que ele se dirigiu às instituições, né, criadas pelo Estado, que tipo de pauta ele trouxe, né, para a cena política. E, num terceiro momento, falar das mobilizações na crise do impeachment, e aí destacando dois aspectos. A questão das contrarreformas do Temer, né, principalmente a reforma trabalhista, embora vocês ainda, nas próximas semanas, acho que daqui duas semanas, vão ter uma aula sobre reforma trabalhista, especificamente, e a reforma da Previdência. Né, e pensar a relação entre movimento sindical e defesa da democracia, como que o movimento sindical se insere nesse processo. Então, para começar esse percurso, eu passo aqui a palavra ao Dari, depois a gente retorna e fica num diálogo. Boa tarde. Eu vou começar aqui querendo agradecer o convite de poder participar da aula. Agradeço ao IFISH por ter organizado a disciplina de forma bastante consistente e num momento muito pertinente. Nós geralmente temos aulas em disciplinas separadas, em poucas disciplinas a gente discute as questões mais estruturantes do país. E aqui a disciplina vai proporcionar essa oportunidade de discutir vários aspectos para entender melhor o país que nós vivemos e o contexto que nós estamos passando atualmente. E agradeço em especial a Andrea por ter me convidado a compartilhar a aula e também pela organização aqui da disciplina. Eu vou começar, na nossa divisão aqui combinado, vou fazer duas contribuições aqui. O primeiro, para nós entendermos o papel do sindicalismo no processo do golpe e do impeachment, nós achamos fundamental aqui, Andrea, de contextualizar um pouco o movimento sindical para poder entender a sua força e as suas fragilidades no período contemporâneo. Então, eu vou fazer uma contextualização de alguns elementos para pensar a questão do sindicalismo no período contemporâneo e alguns indicadores para mostrar o movimento, né, do sindicalismo nos períodos dos governos pós-2003. Né. Então, nesse primeiro momento, para nós é fundamental a gente discutir o seguinte. Nós vivemos, e se nós olharmos dados mais gerais, inclusive dos países avançados, o que chama atenção, especialmente nos países que têm uma tradição de ter estruturado um pouco mais o mundo do trabalho, de que esse mundo do trabalho está em profunda transformação. E essa profunda transformação do mundo do trabalho no período recente, ela pode ser observada em alguns indicadores. Eu não vou ser exaustivo, mas só citando três deles. Primeiro, a crescente desigualdade na distribuição da riqueza distribuída. Vou pegar um exemplo, ou dois exemplos muito práticos. Primeiro, na década de 70, a diferença entre um trabalhador no chão da fábrica e um diretor da empresa, a diferença salarial era de 30 vezes. No final da primeira década do século XXI, essa diferença aumentou para 300 vezes nos países avançados, né, a remuneração. Assim como todos os indicadores mostram que os 1% mais ricos estão acumulando uma quantidade maior de riqueza gerada. Tá? A segunda questão, para mostrar isso, é evidente que o mundo do trabalho, nos países mais centrais, passam por um processo de desconstrução de direitos e de diminuição de proteção social aos assalariados ou aos trabalhadores em geral. A terceira questão que aparece muito fortemente olhando é uma crescente polarização entre as ocupações. Algumas ocupações de melhor rendimento, mas um grupo muito menor, e uma grande quantidade de ocupações criadas exigindo baixa qualificação profissional. Então, a polarização é algo crescente.
E a expressão disso é que o mundo do trabalho, mesmo nos países avançados, passa por um processo crescente de precarização. E alguns autores sociólogos, quando analisam o mundo do trabalho nos países avançados, dizem que a Europa, os Estados Unidos, está passando um processo de brasilianização, né? Ou seja, do mercado de trabalho pouco estruturado e bastante desigual. A discussão sobre essas, obviamente que isso que eu estou chamando a atenção, é que no período recente se produziu um contexto extremamente desfavorável ao trabalho. As transformações que nós estamos assistindo no período recente, elas são responsáveis pelos resultados que eu rapidamente aqui citei anteriormente. E por isso que nós chamamos o seguinte, foi produzido na política, não é decorrência da dinâmica da econômica, não tem nada a ver com dinâmica econômica. Isso depois a gente pode aprofundar o debate. Tem a ver com opções políticas. E as opções políticas que foram construídas para estabelecer uma nova ordem a partir da crise dos anos 70, elas tendem a colocar o trabalho numa posição extremamente desfavorável. E aquilo que nós chamamos aqui dessa construção política, eu vou só citar, eu vou pedir desculpa por não aprofundar isso, eu posso depois no debate aprofundar isso em função do tempo nosso da aula. Tá? A primeira questão é a seguinte, você construiu uma ordem econômica política baseada na liberalização, né, dos mercados. E essa liberalização dos mercados é dominada fortemente pela lógica financeira. A dominância financeira nesse processo de globalização vai subordinar todas as outras dinâmicas, tanto de criação de riqueza, de produção de bens e serviços, como do ponto de vista do trabalho. Tá? Do ponto de vista do trabalho. Porque o parâmetro da lucratividade é dado no mercado financeiro. E a produção tem que passar por um processo de ajuste, de redução de custo, na perspectiva de que ela se torna, vamos chamar, compensatória do ponto de vista da acumulação do capital nesse contexto. Essa dominância financeira também possibilitou a criação de grandes grupos econômicos que vão atuar em escala cada vez mais globalizada. Isso possibilitou um processo de internacionalização da produção de bens e serviços, possibilitando que esses grupos aproveitassem as vantagens comparativas oferecidas em cada contexto nacional. Tem o famoso caso de Bangladesh, 2013, em que é onde aconteceu o maior acidente trabalhista na história da humanidade, 1.146 operárias, fundamentalmente, da indústria de investimento, perderam a vida. E ao lado das fotos de destruição e morte, aparecem as roupas de grifes vendidas nos principais centros comerciais do mundo. Tá? Por quê? Porque o salário pago em Bangladesh é de $40 mensais, e sem direitos e com proteção social mínima. Tá? Ou seja, possibilita o reino da liberdade do capital poder se mover e, obviamente, tentando subordinar o trabalho e essa sua dinâmica. Assim como todos nós aqui sabemos que não é só uma mudança na base da organização da economia, como próprios processos de reorganização na forma como se produz os bens e serviços foram fundamentais para possibilitar a constituição dessa nova ordem. Aquilo que nós chamamos como reestruturação produtiva, que, por um lado, pelas inovações, possibilitou que as empresas se organizassem em escala globalizada, mas, por outro lado, também sofisticou os mecanismos de controle por parte das empresas de organização do processo de produção de bens e serviços. É um contexto que, do ponto de vista político, é dominado pelo neoliberalismo. O neoliberalismo não é só um conjunto de políticas públicas, mas é também uma visão de mundo. E na visão de mundo se estimula a ideia de que os sujeitos precisam se tornarem mais inseguros, no sentido de que eles também são um agente de concorrência do mercado. Ou seja, a ideia de que tem que tirar as proteções sociais e os direitos, no sentido que os indivíduos também se submetam à lógica da concorrência dentro do mercado. Então, por isso, é necessário realizar reformas trabalhistas, diminuição da proteção social, na perspectiva de colocar os indivíduos numa situação de mais vulnerabilidade, de maior risco. Tá? Esse contexto todo vai significar
também duas coisas do ponto de vista do trabalho, além dos indicadores negativos que eu fiz referência anteriormente. Por um lado, uma reconfiguração das chamadas classes trabalhadoras, em que cresce fortemente os trabalhadores da área de serviço e diminui fortemente os trabalhadores mais vinculados ao setor de produção de bens e ao setor público, que foi o grande responsável pelo bem-emprego na Europa no pós-guerra, né, porque você tem uma política de ataque sistemático à estruturação do Estado e das políticas sociais no sentido de atendimento ao conjunto da população. Então, a reconfiguração das classes trabalhadoras vai tornando essas classes cada vez mais segmentadas, heterogêneas e, portanto, mais difíceis de serem organizadas coletivamente. E a segunda questão para isso, para até esse processo se viabilizar, ou seja, compatibilizar o padrão de regulação do trabalho com as características do capitalismo contemporâneo, é necessário também fragilizar o ator sindical, que, em certa medida, é a força que tem, que existe na sociedade para se contrapor à lógica da organização de uma economia de bens e serviços baseada no mercado. Tá? Então, há uma estratégia explícita de atacar a instituição sindical. Né? E os dados, se nós formos olhar, em boa parte dos países, o sindicalismo, de fato, começou a apresentar menor capacidade de ter protagonismo nas sociedades. A taxa de sindicalização cai, o número de greves diminui, se torna mais violentas, o resultado das negociações coletivas são menos favoráveis aos trabalhadores. Especialmente nos países centrais, onde que algo está, onde que estava concentrado. Obrigado, viu? Então, estou falando. O movimento sindical, os indicadores mostram uma certa fragilização do movimento sindical. A fotografia é mais desfavorável ao poder sindical na sociedade dos países avançados contemporaneamente do que no passado recente. Isso levou até alguns autores dizendo o seguinte, dadas as transformações tecnológicas, nós estamos caminhando para uma sociedade de serviço, de que o sindicalismo é uma instituição que não tem mais futuro. Você levantou a tese. Então, o sindicalismo não está em crise, está em declínio, para alguns autores. Mas nós não compartilhamos dessa visão de que o sindicalismo está em crise, que ele perdeu o protagonismo. É verdade que há um processo de fragilização mais geral do sindicalismo. E, nas características do capitalismo contemporâneo, o espaço para uma instituição de contraposição ela vai sofrer maior contestação do que nas características do capitalismo, por exemplo, do pós-guerra. Tá. Então, nós não acreditamos que o movimento sindical está em declínio, mas, obviamente, está mais fragilizado no período recente, acho que isso em boa parte dos países. Obviamente, tem suas exceções. Mas, mesmo o sindicalismo estando em crise, nós continuamos apostando, e a aula aqui acho que vem nesse sentido, numa perspectiva colocada pelo Heimann, que o sindicalismo continua sendo um ator ou agente com poder estratégico e nós acreditamos na sua capacidade de inovação, na sua capacidade de tentar se reinventar para dar conta da nova realidade do mundo do trabalho contemporâneo. Tá? Então, se ele continua sendo um ator que nós acreditamos que tem a capacidade de inovação e que tenha poder ainda estratégico e de contraposição importante na sociedade, por isso que nós queremos que analisar, vamos chamar esse sindicalismo, no contexto brasileiro aqui recente. E para entrar no contexto brasileiro nos anos recentes, aqui há todo um debate de que um debate, inclusive internacional, se a experiência brasileira do sindicalismo significa uma retomada, uma recuperação da capacidade de ação coletiva. Nós colocamos aqui interrogação exatamente porque nós achamos que é uma questão não claramente respondida. E deixamos mais como pergunta do que como resposta, como conclusão. Tá? E para se há uma retomada ou não do sindicalismo, nós temos que observar que há certos movimentos contraditórios nesse período mais recente sobre o movimento sindical. Mas para entender esses movimentos contraditórios, é importante dizer o seguinte, que o sindicalismo brasileiro se tornou, inclusive, uma referência internacional nos anos 80, por ser um movimento que
se fortalece fortemente no processo da redemocratização da sociedade brasileira e, ao se fortalecer naquele momento, se constitui, inclusive, com a referência no sindicalismo mais pujante internacionalmente, num período que já a hegemonia neoliberal se fazia muito presente nos países centrais. Tá? Mas nos anos 90, nós temos um quadro extremamente desfavorável para o trabalho aqui no caso do Brasil. Se nós pegarmos a análise de todos os economistas do trabalho, que é a minha área de estudo, nós vamos perceber que os indicadores do trabalho pioraram fortemente nos anos 90, inclusive a capacidade de reação do movimento sindical. O número de greves, a taxa de sindicalização, o resultado das negociações coletivas. Nos anos 90, os resultados são muito piores do que nos anos 80. Então, e os resultados são piores, vai levar o movimento sindical, até num contexto depois da redemocratização, a alterar suas estratégias de ação. E eu não vou entrar na discussão sobre a alteração das estratégias, porque isso significaria ocupar um certo tempo. Vão ser novas estratégias, a Andréia analisa muito bem isso na sua tese de doutorado, todas essas novas estratégias que o movimento sindical vai adotar a partir daqui dos anos 90, inclusive algumas das experiências que o sindicalismo vai levar em frente nos anos 2000 tem a ver com essas estratégias adotadas nos anos 90. Mas só quero chamar a atenção de dois aspectos. Se há uma mudança estratégica, e mudanças estratégicas são polêmicas, que dividem o movimento sindical, mas grande parte do movimento sindical, mais no campo progressista, vai apostar na eleição do Lula como forma de reverter aquele quadro extremamente aquele quadro desfavorável produzido por o mundo do trabalho nos ajustes realizados na década de 90 na sociedade brasileira, no período do Fernando Henrique Cardoso. Então, a aposta na eleição do Lula como forma de reverter aquele quadro extremamente complicado para o mundo do trabalho dos anos 90. Tá? E essa aposta, a gente vai ver depois qual é o significado. E passa adiante. Então, nesse sentido, se nós olharmos aqui alguns indicadores dos anos 2000, nós vamos perceber primeiro o seguinte. Aqui, o que é esse gráfico? Cresce fortemente o emprego formal nos anos 2000, até 2014. A partir de 2014, começa a cair o emprego formal. A base da sindicalização, que nós olhamos aqui mais genuína, do ponto de vista da representação sindical, são os trabalhadores com carteira assinada, olhando historicamente. Esse gráfico, então, mostra a evolução forte do emprego formal no caso brasileiro. E a linha verde, a taxa de sindicalização. O que nós vamos perceber? Que até 2006, mais ou menos, há um crescimento da taxa de sindicalização. Eu não vou analisar aqui a razão, aqui, políticas em relação a isso, mas a partir de 2006, que é a primeira crise, vamos chamar, do governo do PT, essa taxa ela apresenta, em termos proporcionais, uma queda. O número de sindicalizados continua aumentando. Aumentou em 4 milhões o número de sindicalizados, considerando entre 2002 e 2015. Mas como cresceu muito mais fortemente o emprego formal, a taxa de sindicalização cai até 2014 e depois apresenta uma pequena trajetória de crescimento em 2015, quando começa a discutir as reformas trabalhistas. Tá. Segundo gráfico aqui, que complementa o outro terceiro, é o seguinte. Aonde que se criam os empregos, mesmo formais, aqui, se criam em setores que têm baixa tradição sindical, mais fortemente. Você pegar aqui, setor indústria de transformação, aqui, 12% do total dos empregos de 2014 são trabalhadores da indústria de transformação. Se pegarmos do comércio e reparação, 18%. E comércio, nós vamos já ver o gráfico, vamos observar o gráfico seguinte, exatamente chama atenção como a sindicalização é extremamente baixa. Então, a boa parte das ocupações criadas nesse período, boa parte, é ocupação de setores e serviços em que se tem menor tradição sindical, historicamente falando. Vamos passar o seguinte, que isso complementa só para ver isso. Se nós olharmos aqui a taxa de sindicalização, a taxa de sindicalização é mais elevada nos serviços financeiros, bancários.
Tá? Tem a taxa mais elevada. Mas todos nós que estudamos isso sabemos que a categoria bancária está em profunda transformação, tanto em termos de ocupações criadas, como no número de empregos gerados. Ou seja, quem era a base tradicional da categoria bancária da ação coletiva? Eram os escriturários e os caixas. São duas categorias que praticamente estão diminuindo fortemente. Se pegar metalúrgicos também, nós sofremos um processo de desindustrialização muito forte. A participação do setor metalúrgico na renda gerada e no emprego criado também diminuiu fortemente nesse período. Ou seja, pegar só dois exemplos de setores em que tradicionalmente tem capacidade de ação coletiva. Tá? E a taxa de sindicalização, por exemplo, entre comerciários, aqui é muito mais baixa. É muito mais baixa e é onde se localizam quase 18 milhões de pessoas ocupados total. Tá? Os autônomos são 24 milhões, também a taxa de sindicalização é extremamente baixa. Serviços domésticos são 7 milhões de pessoas, também a taxa de sindicalização é muito baixa. Ou seja, o que nós estamos querendo chamar a atenção aqui? As transformações que estão acontecendo tendem a fragilizar as categorias que historicamente estavam mais organizadas e criar ocupações de setores que tradicionalmente têm menor poder de barganha sindical. Tá? Agora um dado da pesquisa do IBGE 2015, muito interessante, já trouxe aqui esse quadro para mostrar o seguinte: muita gente acredita que a razão das pessoas sindicalizar pela prestação dos serviços que o sindicato faz aos seus associados. A pesquisa aqui mostra que não é essa a razão principal. Né? 51% dizem que se filiam ao sindicato porque querem que o sindicato defenda os seus direitos. E 20% se filiam ao sindicato porque o sindicato é um prestador de serviço. E na pergunta seguinte, por que não sindicalizo? 38% afirma que não sindicaliza porque não conhece o sindicato e não sabe como se sindicalizar. Então, seja, aqui uma coisa também é uma questão contraditória. Ao mesmo tempo que o movimento sindical tem possibilidade de avançar na sindicalização, por outro lado, se espera que o sindicato lute, mas, por outro lado, ele tem uma estrutura que não atinge uma parte importante dos ocupados brasileiros. Pode avançar, por favor. Aqui um outro, nesse retrato dos movimentos contraditórios, para dar base para a Andréia fazer a sua análise política aqui, uma outra questão aqui, é que o gráfico aqui ele não consegue demonstrar bem isso que eu quero falar aqui. Tá? Então, vou falar uma questão, depois eu mostro o que diz o gráfico. O número de greves cresceu fortemente. Nós tínhamos, no começo do período, em torno de 300 greves, em média, ano, e no final do período, são mais de 2 mil greves ano. Tá? Então, o número de greves cresceu fortemente, pelo que é, vamos chamar, uma expressão de um certo poder de organização e ação coletiva. Tá? No entanto, claramente, o que coloco, a partir de 2013, as greves propositivas, ou seja, aquelas que agregam direitos para ampliar a proteção, a regulação, elas perdem força e crescem as chamadas greves defensivas, que são as greves para, por exemplo, exigir o pagamento de salário não pago ou para exigir que o certo direito seja cumprido e que está sendo desrespeitado. Tá? Se nós olharmos também nessa fotografia aqui, esse outro indicador aqui sobre negociação coletiva, nós vamos perceber aqui o verde, aqui é as categorias que conseguem um reajuste acima da inflação passada. No começo do período, aqui no começo, inclusive durante o primeiro período do Plano Real, no governo Fernando Henrique, o número de categorias que não conseguia recompor a inflação era muito elevado. A partir de 2004, o número de categorias que consegue um reajuste salarial acima da inflação se elevou substantivamente, chegando em 2012 a 95% do total das negociações coletivas. Tá? A partir da crise, isso diminui um pouco. Então, ó, desse ponto de vista, também os resultados são ambíguos. Ou seja, se a sindicalização não cresceu,
mas o resultado da negociação salarial melhorou para os trabalhadores. Se nós olharmos os outros aspectos da relação do emprego, nós não vamos perceber essa mesma melhora que a gente observa na questão salarial. Passa adiante. Esse aqui é o último slide que vou passar para vocês e vou passar daí para a Andrea aqui, que é mostrando também uma outra fotografia aqui, que é uma pesquisa do Ibope, o índice de confiança social, né, que é feito. O que ele mostra aqui? Os sindicatos é uma das instituições que tem menos credibilidade na sociedade brasileira. Tá? Em 89, era a terceira instituição com maior grau de confiança da população brasileira, né, no final dos anos 80. Na segunda pesquisa da Datafolha, não é a mesma metodologia, então tem que ressalvar que não dá para fazer a comparação automática. Tá? No caso do Ibope, aqui, o grau de confiança do sindicato caiu fortemente até 2013, que é o momento que tem menor nível de confiança, só 37% da população confia no sindicato. Aqui o dado que peguei em 2009 era 46%, anteriormente chegava a ser 50 e poucos por cento, mas também não era um dado muito, muito substantivo. E depois de 2013, o movimento sindical consegue recuperar um pouco a sua confiança e chega em 2017 a 44%. Ou seja, o que a gente quer mostrar com esses dados todos contraditórios? Aqui, por um lado, é inegável que, se olhando no debate mais brasileiro, que alguns resultados positivos foram alcançados pela ação coletiva. O número de greves é uma expressão disso, o resultado de negociações coletivas é uma expressão disso, a taxa de sindicalização caiu, mas o número de sindicalizados cresceu nesse período. Tá? Mas, por outro lado, o sindicato foi perdendo capacidade de vocalizar as questões do trabalho na sociedade brasileira. E aqui, esse gráfico último aqui do índice de confiança social exatamente mostra isso. Ou seja, o movimento sindical se fragiliza como uma instituição com capacidade de vocalizar os temas gerais do trabalho na sociedade brasileira. Portanto, ele perde protagonismo em levantar as questões do trabalho na sociedade brasileira, naquele contexto de profundas transformações que nós estamos assistindo no mundo do trabalho brasileiro. Apesar, aqui vamos chamar, de algumas políticas, alguns resultados sociais mais positivos nos governos recentes, mas a lógica da inserção na globalização, ela prevaleceu no caso brasileiro também nesse período. Por isso que nós temos que combinar essa análise e contextualizar ela dentro das transformações mais gerais que o mundo do trabalho está sofrendo com a ordem econômica política contemporânea, não só no Brasil, mas no mundo. Bom, vamos continuar aqui. A partir dos dados apresentados pelo Dari, né, eu vou dar continuidade a esse percurso, apresentando aqui algumas questões, algumas análises que nós elaboramos juntos, né, e também com outros colegas que estão referenciados na bibliografia que a gente passou para vocês para basear essa aula de hoje. Né. Então, queria primeiro começar, né, falando que todo esse contexto apresentado pelo Dari fez com que houvesse uma aproximação muito grande do movimento sindical e um apoio muito grande do movimento sindical aos governos do PT. Só que é preciso diferenciar as fases, ou pelo menos localizar aqui algumas mudanças, né, ao longo desses 14 anos, praticamente 14 anos de governo. Começando pelo primeiro governo Lula, em que esse apoio, né, do movimento sindical era mais circunscrito à CUT. Né? O que rendeu à CUT, inclusive, um processo de cisão, o que resultou num processo de divisão, de conflito interno e de saída de correntes mais à esquerda da CUT, que foram criar outras organizações, e aqui eu me refiro especificamente a Conlutas e a Intersindical. Né? Cisão essa provocada pela reforma da Previdência promovida no primeiro governo Lula e que afetou uma parte importante do movimento sindical cutista, que é o funcionalismo público. Então, as contradições desse governo, né, levaram a esse movimento de ruptura. No segundo governo Lula, a gente observa já um quadro um pouco diferente, que é o apoio majoritário do movimento sindical
Apoio esse que se estende, inclusive, à força sindical, que é a central, que surge como adversária da CUT, que surge criticando o PT e que, portanto, se colocava como adversária, né? Inclusive, o Paulinho tinha sido candidato a vice-presidente na chapa do Ciro Gomes, né? Então, a gente vê um segundo mandato em que até mesmo a força se aproxima, e a gente, eu vou mostrar daqui a pouquinho um quadro que é possível visualizar um pouco mais essa composição. E depois, já no governo Dilma, a gente começa a observar um outro momento, um momento de afastamento, que começa em 2013 com o afastamento maior da força sindical e que termina em 2015, logo depois das eleições, né, quando a Dilma assume um programa da austeridade que provoca uma reação, né, crítica por parte do movimento sindical, por parte dos movimentos sociais, mas também é muito importante do movimento sindical, em virtude das medidas que ela toma no início do segundo mandato, contrariando a posição que ela tinha sustentado e defendido ao longo da campanha presidencial em 2014. Campanha essa, né, que, assim como em 2010, quando ela foi eleita, ela contou com o apoio da maior parte do movimento sindical, aí com exceção da força sindical em 2014. Tá? Mas a gente tem, em 2015, no segundo mandato, um movimento crítico, mas, ao mesmo tempo, uma recomposição do sindicalismo diante da ameaça do impeachment. Então, acho que é interessante observar aqui nesse quadro e no quadro seguinte, né? Quais são as organizações? Bom, a primeira questão que eu queria chamar a atenção de vocês aqui é para uma fragmentação organizativa do movimento sindical. A gente tem, basicamente, duas vertentes, uma vertente de apoio, uma vertente que faz parte da base de sustentação do governo e uma vertente que vai fazer oposição, mas esse apoio, né, à medida que os governos vão passando, ele se torna majoritário. Então, no primeiro governo Lula, a gente tem um apoio mais circunscrito à CUT e também as duas centrais que já existiam desde os anos 80, que eram as duas CGTs, e uma oposição por parte da força sindical, por parte da nova central, que surge no contexto da reforma sindical, da discussão da reforma sindical trabalhista em 2005, a Conlutas e a Intersindical, às quais eu já me referi. Esses anos, em parênteses, são os anos de surgimento dessas novas organizações. No segundo governo Lula, a gente tem já um campo majoritário muito vasto, né? Formado pela maior parte das centrais sindicais, que são, inclusive, reconhecidas pela lei de reconhecimento que o governo aprovou em 2008. Né? E a gente tem uma oposição muito reduzida, circunscrita a essas duas organizações, a Conlutas Intersindical. E a mesma coisa se repete no primeiro governo Dilma, com a inclusão de uma central que foi criada em 2012, que é a CSB, né, fazendo parte desse campo majoritário aí, contra o qual se coloca esse campo minoritário. Agora, vejam só, no segundo governo Dilma, duas colunas já não dão mais conta de representar essa configuração toda, porque a gente tem um apoio que permanece, quer dizer, apesar das críticas, a CUT e a CTB, né, que são vinculadas aos partidos principais da base de sustentação, né, e o PCdoB historicamente aliado político do PT, que permanecem aí no apoio, apesar das críticas, né, e a gente tem uma divisão das outras organizações e uma recomposição ali, um realinhamento que eu procurei destacar. Acho que isso vai fazer mais sentido depois, quando a gente for pensar nas manifestações no contexto do impeachment. Né? Mas, olha só, a gente tem essas centrais mais à direita, a Força, a UGT, a CSB, CGTB e Nova Central, que todas elas acabam passando por processos de divisão interna diante do impeachment. Né? O Paulinho da Força, evidente, ele foi um grande artífice do impeachment. Né? Ele assumiu uma posição pública, atuou fortemente no parlamento, procurou fazer uma relação com o movimento sindical, com outros setores, convocou essas organizações para manifestações em apoio ao impeachment, né? Votou a favor do impeachment, mas a Força Sindical, enquanto central, teve divisões internas, né, importantes. A UGT também, quer dizer, apesar do Patá declarar que a UGT não ia assumir uma posição pública,
O Roberto de Lucena, que é um dos vice-presidentes da UGT e é deputado federal por São Paulo, votou a favor do impeachment. Né? E essas centrais, inclusive, se dispuseram a negociar com o Temer quando o Temer assumiu. Então, a gente tem aí um conjunto que se, né, destaca, que passa aí para uma posição de crítica mais contundente, digamos, né? mais contundente. Por quê? Porque responsabiliza os governos, o governo da Dilma, por uma situação de instabilidade política e econômica, que justificaria eventualmente o apoio ao impeachment. E a gente tem, no caso da Intersindical, um realinhamento. A Intersindical, que foi crítica, né, juntamente com lutas aos governos do PT, e nesse momento do impeachment, quando o impeachment se torna uma possibilidade, a Intersindical ela passa a atuar nas manifestações junto com a CUT, junto com a CTB. E a Conlutas fica sozinha defendendo a bandeira do fora todos. Né? Nem Dilma, nem Temer. Quer dizer, um pouco essa ideia de que nenhum político vale a pena de ser defendido. Né? E a questão, a mesma questão da democracia, a questão do golpe, não era vista, né, como uma ameaça, não era vista como um problema. Então, eu só vou falar rapidamente aqui, o Dari já apresentou os dados, né? O que levou essa composição, esse apoio majoritário do movimento sindical aos governos do PT entre 2003, 2013 e 2014? Eu coloco 2003 e 2014 porque 2013 é um ponto de inflexão. Né? A gente tem uma origem política comum entre o movimento sindical cutista e o PT, então, portanto, uma afinidade programática. A melhoria nos indicadores econômicos que o Dari apresentou, né? A melhoria no mercado de trabalho possibilitou essa aproximação, possibilitou esse apoio, né? Os aumentos salariais acima da inflação, os acordos coletivos com cláusula favorável aos trabalhadores. Então, tudo isso, né, dava a impressão de que a gente estava numa conjuntura, né, econômica favorável e com perspectivas de melhoria. Né? Não estava colocado no horizonte uma crise econômica, não estava colocado no horizonte um período de descenso. Né? E um outro indicador importante, um outro elemento importante para compreender esse processo, é a própria abertura do governo à participação sindical, através de fóruns tripartites, de conselhos, de políticas públicas, de mesas de negociação, que traziam lideranças sindicais para dentro do governo, para dentro das instâncias governamentais, né? Sindicalistas que tiveram postos importantes nos ministérios, nas secretarias, né, executivas do governo, né, no primeiro escalão do governo federal. Então, esses elementos, né, fizeram com que o movimento sindical tratasse o governo como aliado. Agora, entre 2014 e 2016, a gente observa mudanças nas condições de luta. E essas mudanças, né, a gente não vai aqui desenvolver, vocês depois vão ter uma outra aula que vai discutir a questão econômica com outro colega da economia. Mas as mudanças no cenário internacional vão impactar fortemente, né, principalmente a partir de 2014. Desde 2011, mas sobretudo a partir de 2014, né, o contexto nacional. E a gente tem, concomitante a isso, a fabricação da crise política, né, que ela tem dois componentes muito importantes, o componente econômico, né, a crise econômica, e o componente ideológico. Né, a questão do boicote empresarial a toda a política de isenção fiscal, né, de subsídios que foram concedidos e que não foram revertidos em investimento. Né, toda a questão, né, não sei se vocês se lembram da crise do tomate, a inflação do tomate, né, em 2013. Quer dizer, como que isso vai adquirindo uma dimensão e vai sendo propagandeado, né, como um problema criado pelo governo. Isso junto com a Lava Jato, que vai também dar as bases para esse processo, né, de julgamento e de justiça seletiva que vai atingir preferencialmente o PT. Ao mesmo tempo, a gente tem uma ofensiva neoliberal. O Dari começa falando do neoliberalismo, que chega muito fortemente no Brasil nos anos 90. E como que, nos governos do PT, havia a impressão de que esse neoliberalismo estava, né, sendo revertido, estava sendo, né, de fato, superado. Mas, bom, também não vou entrar aqui nessa discussão sobre as características dos governos do PT, acredito que o Armando, na aula dele, fará isso,
mas há um processo de ofensiva neoliberal, tanto por parte da mídia quanto por parte do patronato. Né? As principais organizações patronais, a CNI, a Fiesp, mas principalmente a CNI, desde 2012, começam de novo a defender uma reforma trabalhista, que era uma agenda dos anos 90. Né? Então, retoma-se uma proposta dos anos 90. E, nesse contexto todo, há um processo de deterioração das conquistas econômicas. Então, o que se foi conquistado nos 10 anos anteriores, né, em 2 anos começa a haver uma reversão, tanto no que se refere às negociações coletivas, né, como a própria questão do aumento do desemprego. A gente também observa o crescimento dos movimentos sociais de direita, né, principalmente em 2015, 2016, como a Luciana mostrou na aula dela, e o Sávio também. Mas eu vou depois retomar um pouquinho essa questão. Antes, vou falar rapidamente aqui das formas de ação, porque só agora chegamos no ponto 2 da aula. Mas para pensar um pouco de que maneira o movimento sindical atuou ao longo desse período. Né? O subtítulo dessa parte da aula é Entre as ruas e as instituições. Né? O movimento sindical apresentou ao governo, apresentou ao patronato uma ampla pauta de reivindicações, que ia do reajuste do salário mínimo, à redução da jornada de trabalho para 40 horas semanais, sem redução salarial, uma regulamentação restritiva da terceirização, né? Uma série de medidas, direito à negociação coletiva no setor público, a resolução da OIT, que estabelece a proibição da demissão sem justa causa. Então, uma série de questões que aludem para temas mais amplos, para direitos, né, que não se circunscrevem apenas a uma categoria de trabalhador ou outra. Agora, essa ampla pauta de reivindicações, ela era lembrada, né, muito episodicamente nas ruas. Né, e ela não dava vazão, ela não dava margem a um trabalho de mobilização consistente. Né? Então, a gente tem aqui algumas hipóteses para explicar. A gente vai retomar essas hipóteses no final. Mas, só para sinalizar alguns elementos que eu acho que permitem compreender essa dificuldade. Né? Um primeiro elemento é a preferência pela atuação institucional e uma moderação política na cúpula do movimento sindical. Quer dizer, essas centrais sindicais que apoiam o governo, elas optam por negociar diretamente com o governo, ao invés de mobilizar. Não é que elas deixaram de mobilizar, é que a mobilização ela passou a ser feita num outro registro, né? De uma forma muito mais episódica, uma mobilização muito mais de lideranças, de dirigentes, e não mobilização com o intuito de formar, né, de organizar trabalhadores na base. A gente, quando contrasta as greves, né, o Dari apresentou um indicador de greve, é interessante observar que as greves aumentaram. Né? Inclusive, 2013 foi um ano de muita greve, 2016 também, de acordo com os indicadores do GESE. O que revela uma capacidade de mobilizar os trabalhadores em nome de demandas que a gente chama aqui de econômico-corporativas, são demandas imediatas. Mas, no que se refere a essas demandas mais gerais, que são políticas, né, que dizem respeito a todos, que implicam uma mudança na legislação, aí é mais difícil de mobilizar, justamente porque falta esse trabalho de organização, falta esse trabalho de formação política. Né? A gente tem, nesse período, 8 marchas da classe trabalhadora, né, que tiveram como objetivo lembrar, uma vez por ano, né, o governo da sua pauta ampla de reivindicações e 2 protestos contra a crise internacional. Logo, quando a crise eclode, em 2008, a gente tem 2 grandes protestos unificados das centrais, mas são protestos que contrastam fortemente com o que a gente viu depois de 2013, né? Que eram protestos massivos, tanto em 2013 quanto depois os protestos no contexto do impeachment, que são protestos que mobilizam muita gente, né? Diferentemente desses protestos de então. E aqui eu coloquei uma foto da 7ª marcha da classe trabalhadora, que aconteceu em 2013, né? Uma foto em Brasília.
que mostra um pouco a estética do protesto, né? É interessante porque a gente tem na memória as manifestações de hoje, né? De hoje, dos últimos 2-3 anos, essa manifestação com bandeiras sindicais, com as bandeiras das centrais, que eram base de apoio ao governo, com grandes balões, né? E, ao mesmo tempo, com pouca gente, se a gente contrasta, né, com o tanto de gente que foi para as ruas em 2013. Acabei não colocando aqui uma foto de 2013, mas acho que todo mundo tem isso na memória, né? Em relação a 2013, eu queria destacar só uma questão, que é essa perda de protagonismo dos sindicatos nas ruas. Quer dizer, não foram os sindicatos que chamaram 2013, né? Então, eles não são os iniciadores do protesto. Os sindicatos, inclusive, foram hostilizados, né? Assim como os partidos políticos, os militantes do movimento sindical tiveram suas bandeiras tomadas, né? Ou impedidas de serem exibidas em 2013. E, logo na sequência, as centrais sindicais tentaram fazer uma jornada, né? Duas jornadas, na verdade, para retomar aquela pauta, né? Que, uma vez por ano, eles lembravam de apresentar. Então, o intuito era fazer com que essa pauta avançasse no Congresso, mas essa pauta não avançou. Na verdade, naquela ampla pauta, né, que foi apresentada, já desde o primeiro ano do governo Lula, do primeiro mandato, a única reivindicação dos trabalhadores mais geral que foi aprovada foi o aumento do salário mínimo dos trabalhadores sindicalmente organizados. O Dari já falou da mudança no caráter das greves, né? Então, o que a gente tem nesse período entre 2013 e 2015? Outros atores, né, outros agentes políticos tomando as ruas, né, uma disputa entre direita e esquerda nas ruas, que começa ali em 2013 e se torna evidente em 2015. E os sindicatos, eles voltam a se fazer presentes nas ruas nesse contexto durante a tramitação do projeto de lei que visava estender a terceirização para todo tipo de atividade, né? Aí sim, em 2015, diante dessa questão, o sindicalismo conseguiu, né, sensibilizar um pouco os trabalhadores e levar bastante gente para protestar. Em relação ao terceiro ponto, a crise do impeachment, para continuar um pouquinho aqui ainda nesse percurso, né? Também observando as manifestações, é possível constatar que os sindicatos não tiveram uma participação de peso nas manifestações pelo impeachment, nem nas manifestações, né, a favor do impeachment. E a gente também poderia dizer o mesmo nas manifestações contra o impeachment, apesar, né, da posição importante, da posição fundamental na articulação desses protestos de resistência, né, ao impeachment, da parte de centrais sindicais, como a CUT, a CTB e a Intersindical. Então, eu disse ali atrás, né, a Força, a UGT, mas a Força que capitaneou essa movimentação, né, chamaram alguns atos em favor do impeachment, né, participaram de algumas manifestações em favor do impeachment, e, ao mesmo tempo, a CUT, a CTB, passaram a compor duas grandes frentes que se formaram para poder fazer frente ao impeachment e para recolocar em discussão a pauta dos direitos, né? Mas a gente tem aqui, então, o que eu chamo de um realinhamento a partir da Frente Brasil Popular e da Frente Povo Sem Medo. A CUT e a CTB fazem parte das duas frentes, com a diferença de que numa delas está o MST e na outra a Intersindical e o MTST, né? O MST e o MTST, que são movimentos sociais de peso, né, como todos sabem, e que tiveram um grande protagonismo, a meu ver, maior do que o do movimento sindical nesse processo todo. E a Conlutas, como eu tinha colocado lá naquele quadro, ficou isolada nessa posição, né, de protestar contra Dilma, contra Temer, contra a direita, né, contra todos. E aqui, só para vocês terem uma ideia de que houve, sim, bastante mobilização, houve, sim, bastante
manifestação, né, para a gente lembrar disso, que é um passado recente, foram 5 mobilizações nacionais em 2016 contra Temer e as reformas chamadas pelas frentes. Né? Quer dizer, foram 5 grandes mobilizações nacionais e outras tantas menores. Em 2017, outras tantas, né, pelo menos 6 aí a gente conta, com destaque para a greve geral do dia 28 de abril do ano passado, que foi uma greve, né, que mobilizou, sim, né, essa sim, um grande contingente de trabalhadores. Né, mas aí o que estava mais em evidência naquele momento já era a questão das reformas, né, do governo Temer, quer dizer, o impeachment já tinha sido consagrado. E uma coisa interessante de observar, quando a gente pensa na trajetória do movimento sindical nesses 2 últimos anos, e também para poder se perguntar por que, que a defesa, né, da questão previdenciária, ela é, e, portanto, uma crítica à reforma previdenciária, por que ela é mais fácil de ser feita do que a crítica à reforma trabalhista? Essa é uma questão interessante, porque em 2017, as duas questões estavam colocadas, tanto a reforma ou a contra-reforma, como a gente chama, para mostrar justamente esse desmonte dos direitos. Então, tanto a questão da previdência quanto a questão trabalhista. Mas parece que o movimento sindical foi mais capaz de sensibilizar a população, de modo geral, em defesa da previdência do que em defesa do direito do trabalho, né? Do que em defesa da legislação trabalhista. O que é curioso, a gente poderia tentar entender quais são as razões disso, né? Mas me parece que há uma incongruência, que é mais fácil de ser percebida, de que, num momento em que o desemprego aumenta, né, também se quer aumentar a idade para se aposentar. Quer dizer, parece, né, ilógico isso. Então, isso é mais facilmente perceptível do que a questão da reforma trabalhista, que difunde esse discurso da modernização das relações de trabalho, de que a CLT é arcaica, que vivemos num mundo, né, globalizado, em que é preciso melhorar as condições de competitividade, de produtividade das empresas, e, portanto, é preciso flexibilizar as relações de trabalho, flexibilizar direitos. Né? Então, o discurso da modernização ele penetra mais os trabalhadores, de modo geral, ao passo que a questão da previdência ela parece ter conseguido mobilizar mais porque fez mais sentido. Né? Os sindicatos foram mais eficazes em passar essa mensagem, digamos assim. Mas, a despeito dessas manifestações todas, né, o que a gente viu foi uma incapacidade de se resistir tanto ao impeachment quanto à reforma trabalhista, que foi aprovada em julho de 2017. Inclusive com a ampliação da terceirização e tudo mais. Só para falar rapidamente aqui de alguns impactos da reforma trabalhista sobre os sindicatos. Né? A reforma trabalhista ela aprofunda algo que o Dari já mencionou, que é a fragmentação das bases de representação sindical, porque ela permite vários tipos de contrato, contrato intermitente, né? Ampliação do contrato em tempo parcial, teletrabalho, a terceirização, todas essas modalidades de trabalho que fazem com que o trabalhador, ou ele nem seja representado por nenhum sindicato, né, porque ele é intermitente, porque ele é MEI, né, portanto, ele é autônomo, ou ele é representado por um sindicato diferente do sindicato que predomina, que prevalece na empresa ou no setor em que ele atua, porque ele é terceirizado, então ele não pode ser representado pelo mesmo sindicato que representa os trabalhadores da empresa. Né? Uma outra consequência da reforma é que ela esvazia o papel do sindicato na negociação coletiva. Ela esvazia de que forma? Mediante a prevalência do negociado sobre o legislado. Esvazia mediante a possibilidade de negociação individual de alguns aspectos das relações de trabalho, no caso dos trabalhadores que ganham acima de 2 tetos previdenciários. Esvazia porque possibilita que a homologação da rescisão contratual ela seja feita sem a participação do sindicato. E também esvazia porque
ela reconhece algo que é uma demanda histórica do movimento sindical, que é a organização no local de trabalho, mas ela define uma forma de representação no local de trabalho que é independente dos sindicatos. E, portanto, pode estabelecer, se definir em concorrência com os sindicatos, né? Essa é uma questão que a gente pode discutir, essa é uma questão controversa, mas essa reforma ela tem uma lógica, que é uma lógica de enfraquecimento do sindicato, de fragilização do sindicalismo. Né? Quer dizer, fragiliza os trabalhadores, fragiliza os direitos dos trabalhadores e fragiliza a sua forma de organização e de representação. E, por fim, e esse é um tema polêmico, a gente pode discutir depois, né? Fragiliza financeiramente ao tornar o imposto sindical facultativo. Eu digo que é polêmico porque eu, por exemplo, sou a favor do fim do imposto sindical. Então, a gente tem uma discussão aqui. Imagino que vários de vocês tenham posições sobre esse assunto, né? Não necessariamente coincidentes. Mas a questão é que a retirada do imposto sindical ela tem provocado, né, uma crise, inclusive demissões na CUT, na Confederação Nacional dos Metalúrgicos e outros sindicatos que já disseram que têm dificuldades financeiras nesse momento para enfrentar as reformas, porque esse recurso foi retirado. Mas lembrem-se, no caso das centrais sindicais, elas só passaram a ter acesso ao imposto sindical em 2008, com a lei de reconhecimento das centrais. Até então, elas não eram beneficiadas diretamente pelo imposto sindical. O imposto sindical financiava os sindicatos, as federações, as confederações. Para concluir, quer concluir? Quer falar um pouco? Eu vou falar um pouco depois. Então, Dari termina. Então, a gente vai levantar aqui algumas hipóteses, né, para poder entender aquele que é o nosso ponto de partida, que são as dificuldades de resistência sindical ao golpe, né? Então, primeiro, a gente indicou aqui alguns elementos que mostram essa despolitização ao longo dos governos do PT no que se refere à atuação do movimento sindical. O movimento sindical ele deixa de fazer o trabalho de base, né? Ele prioriza essa relação direta com o governo. Ao mesmo tempo, o sindicato perde credibilidade, né? Aquele gráfico que o Dari mostrou sobre o indicador do Ibope mostra isso, né? Tem uma baixa inserção junto aos trabalhadores, e essa baixa inserção ela foi aprofundada nesse contexto, né, já nos anos 90 e nos governos do PT, porque justamente essa interlocução privilegiada com o governo fez com que, aparentemente, fosse mais fácil, né, negociar do que organizar. Mas ela também tem uma outra explicação, que é de natureza estrutural, que são as características da estrutura sindical brasileira que possibilitam, graças ao imposto sindical, a sobrevivência de sindicatos sem que eles precisem, né, efetivamente organizar os trabalhadores. Isso no setor privado, tá? Porque o imposto sindical ele é obrigatório, ou era obrigatório até 2017, para o setor privado. Ao mesmo tempo, essa política de austeridade que a Dilma implementou no início do seu segundo mandato afastou o movimento sindical, né? Então, aquela relação de proximidade que foi sendo construída ao longo dos governos Lula e depois do primeiro mandato da Dilma, ela se rompeu, né? E se rompeu no momento em que o governo estava sendo atacado. Então, o sindicato ficou um pouco sem ter referência, né, sobre como agir nesse momento, né? Afastou o movimento sindical e dificultou a articulação da resistência. Eu me lembro que, acho que todos vocês se lembram que, em 2015, né, logo quando a questão do impeachment começou a ser colocada, o movimento sindical dizia, não, se tiver denúncia, né, se for apresentada a denúncia, vai ter greve geral. Foram 2 anos tentando fazer uma greve geral, que aconteceu em 2017, né? Mas, a cada momento em que o impeachment andava, o movimento sindical dizia, não, se for votado impeachment, né, se os deputados votarem a favor, vai ter greve geral. E a greve geral não acontecia. Então, vai mostrando uma dificuldade enorme, né, de reação. E uma posição muito na defensiva, né? E essa penetração do discurso anticorrupção entre os trabalhadores também é um elemento a ser considerado, porque a aula do Sávio
mostrou semana passada a relação entre esse discurso e a classe média, né? A alta classe média. Mas os trabalhadores também aderem a esse discurso. Quer dizer, sem ter movimentos, né, que possam fazer a contraposição a esse discurso, sem ter uma formação que permita aos trabalhadores enfrentar esse discurso da corrupção e essa identificação entre corrupção e PT, né, que a Luciana trabalhou bastante na aula dela, fica difícil enfrentar isso que se torna hegemônico. Então, também os trabalhadores e também no ABC, que é o berço, né, do sindicalismo cutista, isso também chegou. Então, eu passo para o Dari concluir. Só dois aspectos aqui desse quadro que nós levantamos. Uma, também eu acho que houve uma certa priorização do movimento na relação com o governo. Participou fortemente em muitos espaços institucionais, não que isso não fosse importante, mas, ao mesmo tempo, que reflete também a despolitização que a Andrea fez referência, deixou de investir fortemente na formação sindical e na organização de base, que eu acho que é essa expressão um pouco dessa fragilização. E, por último, aspecto que nós deixamos aqui, que acho que é um desafio que vai para além um pouco desse contexto, na nossa opinião, é a hipótese de que nós estamos sofrendo um processo de transformação na classe trabalhadora, talvez similares da primeira para a segunda Revolução Industrial, do começo do século XIX para o século XX. No século XIX, prevaleciam os tipos de sindicatos de ofício, predominantemente. No século XX, esse tipo de sindicato foi praticamente desaparecendo e sobreviveu aos sindicatos mais gerais por setor econômico, por ramo de atividade. Aqui, talvez, nós estamos num processo também que a reconfiguração da classe trabalhadora coloca o desafio do movimento sindical se repensar nas suas formas de organização e de ação, ou seja, de se reinventar para poder representar as classes trabalhadoras as classes que são cada vez mais heterogêneas e segmentadas. Então, acho que esse é um desafio. Talvez aqui um desafio desse próprio movimento sindical se reinventar para reconquistar de novo a confiança junto aos trabalhadores brasileiros. E aqui acho que não é uma questão aqui nossa, só, mas é uma questão mais geral colocada para o movimento sindical. Obrigado. Bom, então, encerrada essa primeira parte da nossa aula, abrimos para a participação da plateia. Quem quiser apresentar perguntas, fazer considerações, a gente pode colher umas 5 perguntas e depois fazer um segundo bloco, a depender do interesse de vocês. Então, por favor, aqueles que quiserem fazer uso da palavra, venham aqui, porque como a aula está sendo retransmitida, a gente precisa que o microfone seja usado. Fosse gente antes. Não, eu queria, na verdade, dialogar. Primeiro, gostei muito da aula, acho que deu um panorama muito bom e de um problema-chave para entender a nossa encruzilhada presente. Andréia, você disse, e é notório, né, que de fato houve muita dificuldade, houve mais facilidade para sensibilizar os trabalhadores em relação à Previdência do que a reforma trabalhista. Isso é patente dado o fato de que a reforma trabalhista foi aprovada, apesar do 28 de abril, e a da Previdência foi retirada de pauta, né? Agora, se a gente olha as pesquisas de opinião pública, pelo menos que eu tive acesso, embora a maioria contrária à da reforma previdenciária seja mais clara ou mais esmagadora, também havia uma maioria, pelo menos dos entrevistados, que se colocava como antipática à reforma trabalhista. Mas isso não se reverteu em mobilização depois de abril. E aí me parece que a quebra do movimento que se anunciava para junho, da greve geral de junho, né, ela foi importante nesse sentido, né? O que aconteceu, quer dizer, fala-se muito, que a força sindical, por exemplo, a UGT, obviamente negociaram com o Temer e se retiraram,
Né? Mas a própria posição da CUT em junho pareceu muito mais ambígua do que em abril. Né? O que aconteceu nesse ínterim? Foi uma decisão tática da CUT de tirar o pé do acelerador ou as próprias bases que não se mostraram dispostas a se mobilizar em junho, como foi em abril? Obrigado. Meu nome é Mário. Eu acho que foi uma... Gostei, obrigado pela síntese, em particular ao slide aquele das formas de ação, que eu acho que estão bem colocadas aí. O PT ganha as eleições, chega ao governo, mas a estrutura do país ainda continua a mesma e o poder continua nas mesmas mãos das classes dominantes. Aí você tem a seguinte questão. Eu continuo com a mobilização popular, de base, com as greves, com a pressão de baixo para cima, tentando ampliar e pegar um pouco daquele poder, ou, como agora tenho o governo, vou usar o governo para ampliar esse poder. Então, eu maneiro um pouco as greves, maneiro um pouco as manifestações de rua para não complicar o governo e deixar ele fazer o seu trabalho. É ser uma espécie de ilusão de que o governo vai me dar o poder. E aí o empurra, empurra, vai de um lado de outro, de um lado de outro, de um lado de outro, e nós chegamos a 2016, com o governo que já estava desgastado. Então, me preocupa, e a minha indagação está, por que foi escolhido um ou outro caminho? É dizer, o caminho de deixar na mão do governo e maneirar, deu no que deu. Eu acho que deu no que deu. Você colocou isso no slide. Né? Então, eu tenho uma ideia, digamos, que um pouco está no propósito. Ou seja, se o teu propósito é uma transformação mesmo da sociedade, da estrutura da sociedade, etc. e tal, você pegaria mais o caminho de ampliar a pressão de baixo para cima. Agora, se você quer melhorar o que está aí, mas sem modificar, é aquela velha história de reformismo ou socialismo, ou revolução. Né? Aí você parte para o outro caminho e vai acabando sendo decepado pela direita que conservou o poder durante todo esse tempo. Então, isso liga também a uma forma de ação, que é um pouco de paternalismo, né? Deixar em alguma figura grande que ele vai resolver. Mas eu gostaria um pouquinho mais de fusar nesse ponto. Boa noite, meu nome é Rosângela. Eu também gostei muito da aula. E eu queria falar um pouquinho daquela... Tocar de novo no ponto da hipótese, porque a resistência à reforma da Previdência emplacou mais do que a resistência à reforma trabalhista. Eu tenho também uma outra hipótese que eu acho que pode ser complementar, porque assim, num contexto geral atual, não há um conceito de trabalhador que põe todo mundo na mesma panela de trabalhador. Quer dizer, a gente tem hoje um trabalhador dividido, muito dividido. Então tem aquele cara que é o empresário de si mesmo, lá que a Marilena Chaui fala muito claramente, muito bem, na minha opinião, ele não se vê como trabalhador. Então, ele já está fora. E aí a gente tem o trabalhador terceirizado, que também já estava muito grande esse contingente de trabalhadores que já viviam sem a proteção grande da CLT. Para ele, ela já não valia. Muita coisa dela já não era mais considerado. Ele não tinha
força de resistência, até porque os sindicatos que os representavam, que deveriam representá-los, na prática não os representavam. Né? Eles estavam sozinhos, e a gente viu isso muito. Então, para mim, parece que, como a gente não conseguiu uma mobilização dos trabalhadores que tinha alguma proteção maior da CLT em defesa dos outros trabalhadores, ou, vamos dizer assim, de uma visão mais ampla do sentido da classe trabalhadora como um todo, não percebendo que todos perderiam e todos perdem, ficou uma luta em glória para alguns. Talvez isso fez com que nem todos, alguns porque não se percebiam como trabalhadores nesse nível, outros porque já não falava mais para eles. Né? Então, perceber a luta mais ampla implica uma visão maior, na minha opinião, uma visão maior, mais ampla, do que as perdas imediatas. E como a mobilização, às vezes, acabou acontecendo muito mais por perdas imediatas, e aí a previdência, ainda que esteja no horizonte, mas ela está no horizonte de todos, basicamente. Assim, né? É uma hipótese, mais ou menos, não está muito bem elaborada, mas eu acho que valeria a pena, talvez, a gente avaliar e analisar e conversar um pouquinho sobre isso. Eu queria ver vocês, ouvir vocês. Oi, gente, boa noite. Eu sou Ítalo. Eu sou editor do site do Esquerda Diário, na verdade. E, na verdade, eu queria mais fazer um comentário também, dialogando bastante com a mesa, que eu achei muito boa, na verdade, bastante qualidade a discussão, para pensar hoje. Na verdade, assim, a pergunta que partiu da mesa, para mim, foi muito importante, assim, de colocar por que parece estar tão difícil assim, de se enfrentar e de conseguir resistir ao golpe que está acontecendo, né? Tipo, eu fiquei pensando na sexta-feira passada, quando teve o ato em São Bernardo, assim, que eu mesmo, eu aposto que muitas pessoas estavam muito animadas mesmo de ir, assim, e esperando que fosse realmente um espaço que, assim, fosse ser uma resistência contra a prisão do Lula, assim, tipo, entendendo mesmo como o absurdo que foi, né? Tipo, acho que ficou escancarado para muitas pessoas, assim, no país, o que foi essa condenação, né? Tipo, a arbitrariedade, todo o processo e tudo mais. Mas que a impressão que eu tive, assim, não sei, que o ato em si não parece que foi o que estava sendo, o que as pessoas esperavam que fosse. Assim, me pareceu um ato bastante controlado, até, assim, nos objetivos, assim. Sei lá, me chamou muita atenção no começo e no fim ser o Lula apresentando as candidaturas, né? O que, sei lá, remete um pouco assim, o que tem sido também todo o processo de, sei lá, de resistência desde o golpe até antes, assim, sei lá. Não sei. E como também a esquerda tem tido dificuldade de se localizar um pouco nessa discussão. Às vezes tem um setor da esquerda que até cola um pouco com o judiciário, né, dizendo que não foi golpe e tudo mais. Mas a dificuldade de também se colocar num campo de independência também do PT, e hoje assim é bastante difícil, assim, né? Tipo, e eu acho que tem a ver bastante com a estratégia que é um debate meio que hoje, assim, de qual que é a estratégia, né? de como se vencer a direita hoje, né? E parece que o PT muito comodamente, assim, tem colocado um discurso que, tipo, vai ser com as eleições do Lula e fazendo alguma unidade meio que nas direções dos sindicatos e tudo mais. Mas, não sei, a dificuldade para mim parece estar sendo de como que a partir de pensar uma unidade que é a partir de onde, tipo, onde a gente estuda, onde a gente trabalha mais, né? Tipo, para além de uma unidade entre as direções e tudo mais. Mas, enfim, são só alguns comentários, assim, para tentar contribuir um pouco na discussão, assim, também de pensar qual que é o papel do próprio PT nesse processo de dificuldades, assim, que a gente tem sofrendo. Enfim, é isso. Silvio Marques, petroleiro, dirigente sindical por alguns anos. Eu gostaria de fazer uma intervenção. Gostei da apresentação da aula, muito boa, André e Dari. Mas eu quero contextualizar uma situação que eu acho bastante pertinente, porque eu acompanhei por algum período a questão
de uma categoria e, por dentro da CUT, algumas outras. É, e queria fazer uma conexão entre o que você falou da questão da economia, né, que tem um aspecto que você tem um processo de desindustrialização, portanto, menos trabalhadores na indústria, o espaço que é mais organizado dos trabalhadores, e que tem um crescimento de trabalhadores em setores menos sujeitos à organização, que é a questão do terceiro setor, praticamente. Mas tem um aspecto que eu acho que é relevante, que tanto num quanto no outro, que é a mudança do perfil da classe trabalhadora. Se você pegar, por exemplo, na década de 80, que eu vivenciei, você tinha um trabalhador mais aguerrido, mais presente nas ações da entidade sindical. Ele entendia mais essa linguagem, ele era mais sujeita em defender uma proposta, ia para a greve. Nós fizemos várias greves, inclusive cartão vermelho para o TST, fizemos 32 dias de greve com mais de 1,5 milhão de multa pelo tribunal, que foi em todo o sindicato penhorado, e a categoria respondeu a isso. Agora, nesse período agora, você vê, mesmo na classe, nos petroleiros, uma mudança do perfil. Né? A ação da empresa ela vem no sentido de cooptar o trabalhador, que dá uma PLR maior para aquele, dá um espaçozinho de direção para aquele outro, tira aquele dirigente sindical que é mais, que está enchendo mais o saco, põe do lado. E esse processo é cotidianamente. Então, você tem que estar combatendo todo dia esse formigueiro, que é todo dia ele está lá fazendo essa ação. E, por outro lado, essa mídia que toda, né, falando da questão da corrupção, não sei o quê, o próprio conjunto da classe trabalhadora mudou o seu perfil. Ela também vê como, né, a ação individual dela como possivelmente possa ser se defender num processo de ataque aos seus direitos. Então, essa mudança do perfil, de o trabalhador lá que tem uma rendazinha um pouco melhor, ele já é um investidor. Ele começa a investir lá, não sei no que. O discurso dele na fábrica não é a questão da organização, é aonde ele está investindo. Mesmo que seja uma porcaria de R$100, R$200, R$300, eles estão investindo, fazendo investimento. Portanto, o discurso da questão da previdência pega mais, porque ele vê isso a longo prazo e isso o atinge. Não a questão dos direitos, porque ele pode, inclusive, saber que ele pode ter uma relação com o chefe ou com a direção da empresa, uma possibilidade de um ganho maior em detrimento do outro. Ou seja, essa individualização é muito presente dentro da fábrica. Portanto, mudou. Na minha concepção, eu queria aqui conferir com vocês, mudou o perfil da classe trabalhadora. E se mudou, fica muito mais difícil um trabalho de organização sindical. Não que ele não deva existir, mas ele é muito mais difícil de ser realizado e efetivamente com resultado que possa fazer um enfrentamento contra uma situação posta como nós vivemos nesse período. Oi. Bom, primeiro, desculpa pelo portunhol. Eu sou Roberto, do professor do IMEC. A minha pergunta tem a ver, é muito curta, e tem a ver com a posição de uma central sindical como a Conluta, que nega o golpe e, inclusive, se manifesta a favor da prisão do Lula. Eu quero saber qual é o motivo para que um grupo sindical, dado a força que tem a questão da justiça, casi que un estado de excepción que vivimos, que no se haya visualizado eso como un golpe al mismo grupo sindical por una central sindical reivindicando ese tipo de cosas, ¿no? Esa es una pregunta que me gustaría, si la mesa puede aclarar para mí. ¿Tá? Boa noite, meu nome é Leandra. Então, acho que é mais uma lamentação, né, uma constatação, mas o que o professor falou do sindicato se reinventar, né, isso realmente é necessário, porque eu trabalho no Estado hoje há 17 anos, mas eu trabalhei por 6 anos, eu trabalhei em indústria privada. E
E o sindicato, ele não defende mais os direitos dos trabalhadores, né? Aliás, não só dos trabalhadores, ele é patronal também. Eu trabalhava na Ambev, e a Ambev é uma empresa de grande porte que tem muito dinheiro. E nessa época aí que estava começando a terceirização, o cara do sindicato foi lá conversar com a gente, porque eles estavam querendo que a gente fizesse o banco de horas. Então, aquela coisa, para a gente, ele veio com uma conversa falando que não, que a gente não deveria assinar esse acordo, porque a Ambev tinha dinheiro, não era a Ambev na época, né? Isso foi antes de 2001, era a Brahma, CRBS. E ele teve essa conversa com a gente não devia abrir mão dos nossos direitos, de fazer banco de horas e não receber horas extras, isso, aquilo, aquele outro. Depois, quando conversou com os funcionários da fábrica, quando o gerente veio, a conversa dele era outra, na nossa cara. Né? Ele tinha acabado de falar uma coisa, depois ele falou, não, mas você tem que pensar no seu colega, porque se vocês não fizerem esse acordo, a gente vai ser mandado embora, isso, aquilo, aquele outro. E foi assim, né? Duas conversas. Mas o que a gente sente é essa coisa, né? Que o sindicato deveria organizar as pessoas, organizar a classe trabalhadora, para que seus direitos não fossem retirados. E a gente vê, né, como esse pessoal que tem poder, o patrão, a classe média alta, né, de não aceitar os direitos dos menos favorecidos, eles vêm comendo pela beirada e enfraquecendo os grupos. O Conlutas, né, esse outro sindicato, né, o sindicato não defende os mesmos direitos, cada um... Ai, não sei, deu uma bagunçada aqui, mas tem que reinventar, né, e defender os direitos dos trabalhadores e o povo pegar e se manifestar, porque senão fica difícil, complicado. A minha uma pergunta, sou Delza. Minha pergunta é uma pergunta super rápida. Estou curiosa para saber por que você é contra a retirada do imposto sindical. Só isso. Ah, porque é a favor, desculpa. É, isso eu fiquei surpresa. Tá, obrigada. Boa noite, meu nome é Edna. Né? Eu comecei a minha atividade política, como sindicalista, né, no Sindicato de Jornalistas do Rio Grande do Sul, e hoje, aposentada, atuo no PT. Eu não estranhei a dificuldade em mobilizar para a reforma trabalhista, porque a base trabalhadora, que é quem precisa da CLT, é essa parte que vocês estão dizendo aí que se deixou convencer pelo discurso anticorrupção. Né? E também tem a questão de que a parte dos sindicalistas que é mais politizada e mais ativa é o pessoal que está mais próximo da aposentadoria. Eu acho que também houve um crescimento nesse período, né, entre a reforma trabalhista e a reforma da Previdência, da mobilização, no sentido de se descobrir que realmente estamos vivendo um golpe muito duro e que isso está nos atingindo a todos. Né. Eu ouvi ontem, anteontem, numa reunião, uma análise do Márcio Postman, dizendo que, na realidade, nós vivemos hoje o melhor momento de reagir. Né? Que é a melhor fase da crise, né, desse governo, desse golpe. Né? Nós não tivemos uma retomada significativa da economia, estamos batendo recordes de desemprego, né? Em alguns setores está se substituindo trabalhadores assalariados por trabalhadores temporários, né? Isso está bem forte, principalmente no comércio, né? Então, eu acho que esse discurso anticorrupção começa a ruir,
Né? Agora, o desmonte do sindicalismo, ele é muito, de muita longa data. Né? O companheiro petroleiro falou isso, e eu acho interessante, entre essas novas formas de organização, a organização do sindicato no Rio de Janeiro, ali, Itaboraí, né, que é um sindicato por Duque de Caxias, que é um sindicato por base territorial. Então, aquele sindicato ninguém enfraquece, né? Porque ele pega todas as categorias ali, eles são muito ativos. Então, eu acho que é a única experiência, eu não conheço outra, né, que o sindicato atende uma base territorial e todas as empresas ali. Ele é muito forte. Né? Então, eu acho que é isso mesmo, tem que reinventar. Né? Com relação ainda ao fim do imposto sindical, eu acho muito, muito estranho a gente defender o fim do imposto sindical, porque ele, sem dúvida, ele regulamenta, ele auxilia de forma efetiva as organizações que, com mais ou menos intensidade, defendem o trabalhador. Então, acho que a gente tem que lutar para permanecer esse tipo de financiamento mesmo. E eu li agora, recentemente, um texto sobre Estado laico e religiões, né? E achei muito interessante que tem alguns países que é o governo que sustenta as igrejas. E eu fiquei pensando, que maravilha, né? Porque aí você acaba com o mercantilismo que a gente vê no Brasil em algumas religiões, ou para não dizer todas, né? Ou para uma parte de todas as religiões, né? Que é aquela coisa de arrancar dinheiro de todo mundo, né? Então, eu acho que o imposto sindical funciona mais ou menos assim também. Né? Ele regulariza essa necessidade de financiamento que você tem de quem está mais fragilizado na relação social. Era isso. Obrigada. Boa noite, meu nome é Manuel, sou dos Correios, sou sindicalista também, faço parte da Intersindical. Certo, eu acho que, na minha concepção, acho negócio de achar, não é para sindicalista. Na minha concepção, não tem que reinventar o sindicato. O sindicato não tem que reinventar nada. O sindicato tem que lutar, continuar lutando, mostrando a verdade para o povo, para os trabalhadores. E, agora, os trabalhadores têm que largar a mão de pensar que ele é classe média. Essa é a grande realidade, porque todo trabalhador, porque tem um carro, tem um barraco para morar, que não é uma casa, é um lugar para se esconder, porque uma casa, quando não tem escritura, não tem abismo, não tem nada, isso não é uma casa, é um lugar para se esconder. Não é verdade? O que acontece? Esses trabalhadores têm que deixar de achar que ele é classe média, porque se ele ficar 3 meses desempregado, a energia dele é cortada. Aí fala sobre o movimento que não teve um bom êxito nas greves. Eu acho que agora já não é mais sindicalista, agora é a pessoa. Eu acho que não teve êxito exatamente por causa dos canais de televisão. Todos os canais de televisão batiam só e só do lado dos amarelos. Ou a bandeira do Brasil, a bandeira do Brasil. E o pato, agora, eles não jogavam no ar o pessoal da esquerda, só o lado da direita. Ele jogava no ar que está grande, que está grande, que está grande e que está pequeno. E tem baderna no lado esquerdo, lado direito são tudo santo. Tem baderna e o pessoal foram ficando nervoso. Veio as eleições em 2014. O pessoal, a população, todo nervosinho, votaram em 98% dos deputados eleitos. Tudo de lado da direita. Ficou só 3%. 3% da esquerda. Da esquerda, não. 3% de representante de trabalhador. 3% só. É muito pouco. Em 1.513 deputados, 3% representante de trabalhador, sendo que 84% são trabalhadores. Como que pode isso? Não pode. Aí o que acontece? O pessoal, os trabalhadores ficam nervosinhos, a corrupção está brava, e vamos lá. E vamos votar na direita e dando o que deu. Aí o pessoal gritando na rua para não aprovar a terceirização... E aprovaram a terceirização. Quem foi? Os 98%.
não contra a reforma trabalhista, aprovaram a reforma trabalhista. E antes, contra o impeachment, aprovaram o impeachment. Gritando contra o impeachment, aprovaram o impeachment. Não tem lógica isso. Se a população, se os trabalhadores colocou lá o pessoal à direita para representar eles, se enganaram. E não, porque eles não vão representar mesmo. Eles vão representar a direita e nunca a esquerda. Porque tudo quanto é bagunça que sai na rua é o pessoal da esquerda. Agora um comunista, ele é criminoso por defender direitos, inclusive deles. A moça ali falou que ela é contra o imposto sindical. Eu concordo que ela seja contra. Eu sou a favor do imposto sindical. A outra moça falou que o sindicato é, anda do lado do patrão. Eu acho que tem alguma coisa errada, porque toda deliberação de um sindicato, ele é tirado em assembleia. E se faz uma assembleia da empresa, se a população, se os trabalhadores aprovar, aí sim, aí vai para a pauta. Mas fora disso não pode. E tem também eleições, moça. Tem também eleições. Se está ruim aqueles trabalhadores, participe das assembleias, participe das eleições, a pessoa entra lá e muda. E troca a direção do sindicato. Se o sindicato é pelego, se o sindicato se vende, é simples, é só nas eleições, vai lá e troca. É igual aqui nas eleições nossas, que vem agora, deste ano agora. Caso os trabalhadores achem que está muito debilitado os seus direitos, é simples, é só votar na esquerda. Eu vou votar na esquerda. Eu trabalho para votar na esquerda, para eleger todo mundo da esquerda e nenhum da direita. Porque não existe um da direita que não seja ladrão. Todos eles são ladrão. Agora me prove o contrário disso daí, que um da direita não é ladrão. Por que ele é rico? Porque ele é rico porque ele rouba. Ele rouba de mim, por exemplo, se essa caneta custa R$1, 33% é imposto, 33% é despesa, 33% é lucro. Ele fica com lucro e com imposto. Ele roubou de quem? Não roubou, não? Claro que ele roubou. Ele roubou 33% que eu passei para ele repassar para o governo. Obrigado, moça. Bom, para finalizar, vou fazer minha pergunta também. Em primeiro lugar, para Dari, eu gostaria, Dari, que você tratasse dessa questão da representatividade do mercado de trabalho formal, o quanto ele alcança, como que isso pode ter impactado o fato da gente ter um mercado de trabalho formal que alcança, em média, 50% dos trabalhadores e o restante é um mercado informal, né? O quanto que isso contribuiu para que, de repente, a reforma trabalhista não tenha galgado a mobilização que a reforma previdenciária galgou em termos de resistência, né? E também gostaria, e aí talvez a Andrea possa responder melhor, entender, já que, por exemplo, em relação à mobilização de resistência à terceirização, né? Os sindicatos conseguiram mobilizar mais pessoas nas ruas. Onde é que está se dando essa manifestação de resistência na Previdência? Porque eu não estou vendo isso nas ruas, não estou vendo esse protagonismo tão forte em relação à Previdência por parte do movimento sindical. Ao contrário, né, me parece estar havendo um sobrestado aí para poder entender os jogos de poder, de relações de poder, para ver como se posicionar. E aí, ainda nessa questão da relação dos jogos de poder, entender em que medida que essa falta de protagonismo do sindicato, que você se referiu a um pouco antes do período do impeachment, né? Como que isso, em que medida que isso decorreu do fato dele ter pautado suas ações dentro de reivindicações institucionais e não na mobilização de base, em que medida acabou sendo uma escolha de estratégia mesmo de não se envolver, né, na assunção ali de uma bandeira X política, né, em prol de uma defesa mais forte da manutenção do PT no governo. Tá. Bom, agradeço todas as perguntas. Dari, 10 minutos para você, 10 minutos para mim. Vamos lá. Você controla, por favor, me avisa, viu? Tá. Aqui. Aqui vou começar aqui, acho que vou tentar agrupar aqui as questões, agradeço também todas as perguntas, porque não tem muito pouco tempo para discutir uma por uma, né? Até algumas eu gostaria de discutir mais especificamente. Vou começar aqui, acho que tem dois blocos de questões que tem uma resposta bastante similar.
a questão da resistência e a queda da mobilização pós-greve 24 de abril, que culminou naquela greve fracassada do 30 de junho e na pequeníssima mobilização no momento que a reforma foi implementada, 11 de novembro. Vou juntar isso. Vou começar com uma coisa absolutamente óbvia. Quando nós colocamos aqui o debate, nós estamos querendo colocar assim, o jogo é jogado e tem fatores que são externos ao movimento e tem fatores que são responsabilidade do movimento, na dinâmica de como o processo ocorre. Então, olhando a questão da queda das mobilizações, a minha avaliação, ela tem dois fatores. Primeiro, a gente tem que reconhecer que o governo aprendeu com a forma como ele lançou a reforma da Previdência. E ele foi muito mais esperto com a discussão da reforma trabalhista, no jogo jogado. Na reforma da Previdência, ele apresentou uma proposta total, as pessoas têm que trabalhar 49 anos. A reforma trabalhista vem com 7 medidas pontuais com o discurso da modernização. E depois é um pacote imenso que altera 200 dispositivos que regulavam as relações de trabalho, né, ou no final deles. Então tem uma estratégia jogada. Diferentemente, eu acho, do outro. A segunda questão, no jogo jogado, na questão da Previdência, o governo tentou insistir naquele pacote inicial apresentado. Na questão da reforma trabalhista, ficou o tempo inteiro sinalizando para o movimento que havia espaço de negociação. E uma parte das centrais sindicais aceitaram que iam ter negociação que, pelo menos, seria preservado a estrutura sindical e o financiamento dos sindicatos. Isso seria preservado. Há um discurso público do Paulinho no Congresso da Força Sindical em junho, dizendo os seguintes termos. Diz, ó, vamos esvaziar a greve de 30 de junho para eu não perder o poder de interlocução com o Temer. Tá? Então, está sendo gravado, mas eu tenho informações seguras para também afirmar isso. Então, foi um jogo jogado. E quase todas as centrais apostaram que em algum momento essa negociação ia acontecer. Tá? Então, acho que tem essa estratégia. E tem a estratégia do jogo jogado, que quando o governo lança um imposto sindical, o fim do imposto sindical, que não estava na proposta original, ele ganhou apoio dos segmentos médios, conservadores, antissindicais, que são muito fortes na sociedade brasileira. Tá? Então, ela que era para ser um bode na sala, para fazer um movimento sindical aceitar o jogo da reforma, se tornou uma forma de legitimar a reforma perante uma parte da sociedade mais conservadora. Mas também do lado de cá, houve um erro de estratégia, na minha opinião. Aqui a Andrea depois pode discutir. O erro da estratégia foi, na minha opinião, aconteceu quando houve aquela bomba da delação da JBS. O movimento sindical estava acumulando força. Eu acho que é verdade que a reforma trabalhista é menos abrangente do que a reforma previdenciária, dada a reconfiguração das classes trabalhadoras. Ela tem mudança. Ela é menos abrangente. Mas se ela é menos abrangente, mas a opinião pública, como alguém lembrou aqui, também se manifestou claramente contra a reforma trabalhista. E no processo da luta contra a terceirização, que era uma reforma menos incisiva do que a reforma geral, aqui houve mobilização e uma reação muito forte das redes sociais contra a liberalização da terceirização. Em 2015, então muito recentemente. O que é o erro, acho, do movimento aqui? Eu sei que está gravando, mas é o seguinte. Quando aparece a delação do Joesley, as duas grandes frentes, que eram aglutinadoras das mobilizações de resistência em torno das reformas, que foram que articularam a greve de 28 de abril, e deram peso a ela, as duas frentes deslocam seu eixo de análise para a questão das eleições diretas. Aí, do fim do Temer. Esse deslocamento, combinado com uma certa estratégia do movimento, achando que tinha espaço para negociação, foi esvaziando a capacidade de resistência e de mobilização. Então, esse deslocamento desse eixo, não quero aprofundar aqui, eu acho que para parte da opinião pública que estava sendo ganho, entrou de novo no jogo eleitoral. E aí eu acho que entrou, isso foi um fator de desmobilização do segmento que estava vindo junto contra as reformas. Tá? Eu acho que então, desse ponto de vista da estratégia também. Tem outro aspecto da estratégia, foi o ato de maio, que foi muito expressivo, foi o maior ato já realizado em Brasília, do movimento dos trabalhadores,
até esse 23 de maio, se não estou enganado a data, mas também um ato extremamente desorganizado que abriu espaço para o movimento de mostrar essas reivindicações contra. Ih, nossa, eu tenho que pular adiante aqui, vou para outro aspecto. Segundo grande aspecto, quando discute a questão da fragilidade da resistência ou não, eu vou deixar para a Andréia responder um pouco mais isso, ela desenvolveu nossa fala, aquilo que a gente combinou, só queria chamar a atenção também. Quando nós fizemos uma análise, dizendo, ó, nós temos um contexto de transformações que não são só materiais, são materiais da classe trabalhadora, que são a constituição de uma ordem econômica política, mas também ideológica, extremamente desfavorável à ação coletiva. E nós não estamos inseridos dentro desse contexto do capitalismo contemporâneo, desse processo da chamada globalização. E não é um movimento que acontece só aqui, é um movimento que acontece um pouco em outros lugares também. Uma fragilização progressiva do movimento sindical conseguir apresentar grandes mobilizações. Se até surgiram movimentos sociais massivos em 2010, 11, 12, em vários países, mas eles não conseguiram canalizar organizativamente para o movimento de resistência e de criação de alternativas. Até do ponto de vista político, teve algumas experiências incipientes, mas eu não vou analisar aqui em função do tempo. Se não teve isso. Então, acho que os contextos externos. Mas também tem a ver com a dinâmica interna, a proximidade do governo, do movimento sindical ao governo, e o seu desgaste nos setores, especialmente setores centro-sul, nas classes médias, da classe trabalhadora, que historicamente tinha um peso grande na organização, isso também foi significando um deslocamento desses trabalhadores junto com o movimento sindical. Tanto que no movimento de resistência contra o impeachment, defesa da democracia, defesa dos direitos, o movimento sindical não foi capaz de mobilizar suas categorias de forma massiva. O movimento sindical da estrutura. Para quem mobilizou, como a Andréia falou muito bem, foram os outros movimentos sociais e uma população difusa de esquerda, mais geral, que foi para a rua na defesa da democracia e dos direitos sociais. Então, nesse jogado, tem a ver com uma série de questões que são muito estruturais, Mário, da sociedade brasileira. Uma coisa é criar uma sociedade, a gente diz do ponto de vista mais do nosso debate de economia, uma coisa é criar uma sociedade incluindo 20, 30% da população, outra coisa é incluir 60%. Ainda tem muita gente fora. Do ponto de vista das demandas, do ponto de vista social, é outra coisa muito diferente. E uma parte da sociedade também, que tem capacidade, de certa forma, de mobilização, se favorece também das desigualdades sociais. Isso cria também antagonismo de interesses concretos dentro da sociedade, dada essa uma sociedade estruturalmente calcada na desigualdade como a gente vive hoje. Isso também é motivo de tensão social. Tá. Eu vou deixar para a Andréia responder isso. A última coisa que eu queria chamar a atenção, duas outras coisas muito rapidamente. A questão do financiamento. Tem um minuto e meio aqui para concluir. A questão do financiamento, eu não vou entrar aqui na questão do imposto, porque a minha posição era, o sindicato é uma instituição importante, socialmente falando, para garantir uma sociedade com menor nível de desigualdade. Então, é natural que a sociedade contribua para o financiamento dessa instituição. Tá. Eu também não sou favorável à quantidade de imposto sindical. Era favorável uma outra medida, que era deslocar a definição do valor e a distribuição na estrutura sindical para a Assembleia dos Trabalhadores, para politizar a discussão do financiamento. Mas, ao mesmo tempo, assegurar, do ponto de vista da legislação, que o movimento sindical pode fazer isso. Porque, na verdade, o que foi feito não foi só o fim do imposto sindical, mas acabou uma outra fonte importante, a principal fonte de sustentação dos principais sindicatos, que é a chamada taxa negocial ou taxa assistencial, né, que ela veio junto, exatamente ela veio junto, puxada pelo Gilmar Mendes para tentar forçar o movimento sindical a aceitar a negociação da reforma. Tá, mas ela acabou, o que acabou acontecendo, que o movimento sindical sofreu esse processo de esvaziamento de suas principais fontes de financiamento. Hoje estão se encontrando formas alternativas, e não vou discutir aqui porque não dá tempo de fazer isso. Mas a questão era, você precisava mudar, mas reconhecer socialmente que o sindicato é uma instituição importante e, portanto, ele pode decidir em assembleia de quanto arrecadar, porque todo mundo é beneficiado pela sua ação, no caso brasileiro, ou seja, todos são contemplados pela convenção coletiva.
A última coisa aqui, a última coisa, muito rapidamente. A questão aqui é o seguinte, Paula e Manuel, aqui mais a questão. Tem duas questões aqui. Ó. Nós temos que reconhecer que existem mudanças. Nós temos que reconhecer que o discurso do sindicato, dos sindicatos tem dificuldade de penetração perante uma parte importante da classe trabalhadora. É verdade que a classe trabalhadora foi ganha pelas ideias neoliberais. A hegemonia não se dá só na sociedade, e o movimento sindical é parte dessa sociedade. Então, as ideias que são predominantes na sociedade também estão presentes na classe trabalhadora e no próprio movimento sindical, né, a questão ideológica, política. Mas a postura do dirigente sindical não é reafirmar a sua posição e tentar responsabilizar os trabalhadores porque eles não participam. O dirigente sindical exatamente tem que perguntar, nesse contexto, o que eu preciso fazer para poder agir numa condição extremamente adversa? O discurso, dizer, os trabalhadores não querem se mobilizar, os trabalhadores não querem saber, não é um discurso que tem que ser feito pelo dirigente. Nós podemos até analisar as condições objetivas. O discurso do dirigente é dizer, ó, dentro desse contexto concreto, quais são as possibilidades de ação para reverter essa situação desfavorável que a gente se encontra. Por isso que a questão da reinvenção, ela é uma necessidade do ponto de vista sindical. Há uma transformação no perfil e também perfil no sentido tanto da visão de mundo como do ponto de vista da organização. Hoje as pessoas apostam em organizações muito mais horizontalizadas. Você tem que se reinventar nesse sentido da conta. A experiência da organização por moradia, a experiência de sindicatos gerais para os setores precarizados, com um sentido mais classista, nós temos que buscar outras formas, porque nós estamos numa sociedade de luta de classe, e uma sociedade onde, na luta de classe, nós temos que nos reinventar permanentemente para poder acumular forças e, com isso, contribuir. Contribuir, em primeiro momento, para melhorar a condição de vida de quem precisa vender sua força de trabalho, e, em segundo momento, para a gente até ter forças para construir uma sociedade diferente a que a gente vive hoje. Obrigado. Ótimo. Bom, eu concordo aqui com o Dari quando ele aponta para essa questão estratégica do movimento sindical, uma parte que aposta na negociação, uma parte que aposta na estratégia eleitoral, né, e, portanto, assume como bandeiras que foram importantes num dado momento para pensar a construção de alternativas de resistência, né, o fora Temer, eleições diretas já, mas que teve consequências, né? Então, eu entendo que essas duas estratégias que foram distintas, que expressam a divisão do movimento sindical, né? A gente não tinha uma unidade, acho que essa é uma outra questão a ser considerada. As organizações sindicais, as centrais sindicais, elas assumiram posições diferentes e assumiram estratégias diferentes ao longo desse percurso, né? Que explica também essa dificuldade de resistência e o esvaziamento da greve geral. Acho que tem outras questões que a gente pode considerar, né? A greve de abril, ela foi muito forte no setor de transporte público, teve um papel da justiça também ao estabelecer multas aos sindicatos, né? Então, você tem o custo de se ter, o custo financeiro e organizativo, duas greves seguidas, né? Duas greves importantes na sequência, com pesadas multas que foram impostas, porque a gente tem uma estrutura sindical dependente do Estado, esse é um ponto que eu vou retomar depois, né? O momento em que a greve aconteceria, né? O final do semestre letivo, pensando no papel dos professores, tanto professores que se mobilizaram muito, né, em abril, professores de escolas públicas, professores de escolas privadas, há muito tempo não tinha uma movimentação tão grande assim nas escolas privadas, né? Então, acho que o momento, final de semestre, também não favoreceu muito. Então, acho que a gente tem várias questões para considerar aí. Eu quero discutir um aspecto, que é o aspecto ideológico, mas antes disso, eu queria fazer a seguinte consideração. O debate político e acadêmico ao longo dos governos do PT, de uma maneira muito simplificada, né, acho que a gente pode sistematizar de duas formas, identificar duas grandes vertentes. A vertente de que nada mudou, né, que, portanto, que os governos do PT eram governos neoliberais, que foi uma vertente expressada aqui depois pela Conlutas, né, que o colega mencionou,
E a vertente de que tudo mudou e, portanto, estávamos vivendo numa fase pós-neoliberal, governos pós-neoliberais. Nenhuma dessas duas posições ela é capaz de captar todas as nuances, todas as contradições, né? Todos esses movimentos que a gente quis chamar atenção aqui nessa aula, que são movimentos contraditórios. A gente acabou nem falando disso aqui, mas que significaram o reconhecimento de certos direitos e, ao mesmo tempo, a negociação de outros direitos, né? Pensar, por exemplo, a questão, Dari trabalhou bastante com isso, da formalização de certos direitos, o reconhecimento do direito das domésticas, por exemplo, ao mesmo tempo em que foi implementado o MEI, ao mesmo tempo em que foi implementada o contrato pré-jovem, o contrato primeiro emprego, que é um contrato de duração determinada, portanto, é um contrato que diferencia o trabalho do jovem do trabalho do restante, dos assalariados, diferencia em termos de condições, contratuais, de condições de trabalho. Então, eu acho que essas duas posições, a de que tudo mudou e de que nada mudou, elas não captam todas essas contradições. E a posição da Conlutas, ao meu ver, para te responder, ela reflete um pouco essa incapacidade de ver essas contradições. Fica refém de uma dessas posições e acaba assumindo uma posição que, ao meu ver, principista e formalista. O que é realmente uma pena, porque a experiência da Conlutas ela é muito rica ao procurar associar algo que é fundamental, que é o movimento sindical e outros movimentos sociais. Tanto que a Conlutas, o PSTU passou por um processo de cisão, a Conlutas também apresenta dificuldades aí. Então, essa posição de que tudo tinha mudado nos governos do PT, ela acabou expressando essa aposta, que foi uma aposta do próprio PT. A gente procurou indicar aqui essa origem política comum, essa questão programática. Portanto, o movimento sindical, uma parte importante dele, encabeçada pela CUT, ela tem o mesmo projeto político. E se a gente não entende isso, não consegue também compreender todas as questões envolvidas nesse debate. A aposta do PT na conciliação, que a gente viu que se esgotou, mas o Lula, até o último momento, até ali sendo preso, ele retoma, de certa forma, essa questão da conciliação, quer dizer, ele não radicaliza, ele sempre volta atrás na radicalidade do seu discurso. Essa aposta da conciliação ela também foi uma aposta do movimento sindical, de que era possível negociar. Isso não inibiu greve, não impediu a ocorrência de greve, não impediu a ocorrência de manifestações, como a gente procurou mostrar aqui. Ou seja, essa aposta na conciliação, ou naquilo que uma parte da ciência política vai, a partir do André Singer, denominar de lulismo, isso não significa apassivamento, não significa domesticação, não significa ausência de conflitos. Mas os conflitos eles se expressam de uma certa forma, com uma certa intensidade. E sem esse trabalho de politização e de organização que a gente procurou destacar aqui. E um aspecto importante para poder fazer esse trabalho de organização e de mobilização, no caso do movimento sindical, requer ir além dos trabalhadores formais. E aqui eu começo a conectar minha resposta com a questão da estrutura sindical, que limita as possibilidades de organização sindical, porque ela estabelece categorias profissionais, por exemplo. Ela impede que os trabalhadores terceirizados sejam representados pelo mesmo sindicato que as categorias preponderantes. Ela impede a criação de uma categoria que não seja a categoria prevista pelo enquadramento. Mas esse tipo de obstáculo, que é um obstáculo legal e que amarra o sindicalismo, impede, por exemplo, a representação dos trabalhadores desempregados. Então, se a gente quiser pensar essa reinvenção do movimento sindical, é preciso que o movimento sindical ele se abra para categorias mais frágeis, mais precárias de trabalhadores, mas que rediscuta a própria concepção de categoria profissional. Então, por que a gente tem que ter um sindicato de professores? A gente pode pensar um sindicato de trabalhadores de educação, de modo mais amplo. Algumas experiências da própria CUT com a construção de ramos pensou implodir essa ideia de categoria profissional. Mas não é só a questão da categoria, é pensar a questão das modalidades de contratação. Porque se a gente tem uma pulverização de formas de contratação, crescimento de formas de contratação, que nem asseguram mais um contrato de trabalho por tempo,
tempo indeterminado, quer dizer, como que fica esse trabalhador? Que um dia vai trabalhar num setor, numa empresa, outro dia numa empresa de um outro setor, quer dizer, a que sindicato que ele vai se filiar, né? Como que ele vai ser representado? Então, essa questão ela passa também pela aliança, não só pela capacidade do sindicalismo representar efetivamente esses trabalhadores, mas de se aliar com outros movimentos sociais. E aqui eu queria discutir o aspecto ideológico, né? Eu acho que a gente também não consegue entender essa dificuldade do sindicalismo sem pensar, e aí sem retroceder aos anos 90, e sem pensar o que aconteceu com o movimento sindical brasileiro nos anos 90. Né? Que essa dificuldade de organizar a base, né? Ou essa opção estratégica, né? Acho que era o Mário que estava falando sobre isso, de fazer melhoria sem modificar, né? E de não mais optar pela pressão desde baixo, isso remonta aos anos 90, não é algo novo. Né? É algo que encontra nos governos do PT a oportunidade de se expressar dessa forma. Mas já é uma mudança que precede esse momento. E isso fez com que o sindicalismo, e aí eu falo de sindicatos importantes, de centrais sindicais importantes, dentro da própria CUT, que incorporaram o discurso da modernização das relações de trabalho, que incorporaram o discurso da flexibilização como saída, né, para o desemprego em alguns momentos. Mas, bom, isso lá nos anos 90. Nos anos 2000, parecia que isso não era mais necessário, que isso não iria voltar, porque a conjuntura econômica era outra, o desemprego estava baixo, né? Havia um processo de formalização no mercado de trabalho, então esse tipo de medida não seria mais necessária. Então, se desarma ideologicamente, né? Se desarma ideologicamente e não forma os trabalhadores para pensar uma questão que é fundamental para o movimento sindical, que é o que é direito. Afinal de contas, que direitos nós defendemos? Né? Direito tem uma concepção de universalização. E o movimento sindical, num dado momento, começou a defender direitos parciais. Né? O Lula fez isso durante os seus dois mandatos. Né? Ele dizia, não, eu não defendo o trabalhador de segunda categoria, não é isso, não é cidadão de segunda classe. Porque ele já é cidadão de segunda classe porque ele não tem emprego. Ora, mas ele estava justamente dizendo, não, o jovem que não tem emprego, ele pode ter menos direito. O trabalhador de pequena e média empresa, ele pode ter também um direito diferenciado, porque, afinal de contas, ele está situado numa empresa que não assegura as mesmas condições de garantir os direitos que as grandes empresas garantem. Então, o próprio movimento sindical começou a abrir certas brechas e deixar de defender essa perspectiva do direito universal. Passar a defender a possibilidade de comprar certos bens, né, ou certos benefícios, certos serviços no mercado. Esse é um processo que vem dos anos 90. E os governos do PT não rompem com isso. Né? Acho que tem uma pesquisa da Perseu Abramo, que, do ponto de vista metodológico, é complicado, e mesmo as conclusões às quais essa pesquisa chega, porque vai mostrar um liberalismo das periferias de São Paulo, que é algo que é discutível, mas tem dados bastante interessantes, porque mostram como essa cultura do empreendedorismo penetrou nas periferias. Né? Como que essa concepção de ajuda e uma concepção também muito orientada por, né, uma certa... Vocês vão ter aula semana que vem com o Ronaldo vai falar disso certamente, por uma certa perspectiva religiosa, como isso toma o lugar, em termos de formação política, que os movimentos sociais tinham nos anos 80 no Brasil. Então, tudo isso vai mudando muito as concepções, os valores e a capacidade, o engajamento. Acho que alguém aqui falou, acho que foi o colega petroleiro, falou, mas antes o trabalhador era mais aguerrido. Né? Acho que isso mostra, essa mudança vai mostrando também uma menor disposição para fazer certos enfrentamentos. E para concluir, porque a gente precisa liberar aqui a sala, já passamos do tempo, né? E você dá aula. Só para falar rapidinho do imposto sindical. O imposto sindical, ele é uma expressão dessa dependência do sindicato diante do Estado. Né? O imposto sindical, ele possibilita, sim, sindicatos atuantes, sindicatos combativos, mas ele é a instituição que permite esse sindicalismo pelego, que é uma marca importante da história do sindicalismo brasileiro também,
e o imposto sindical associado à unicidade sindical, que é a existência do monopólio de representação na categoria profissional, estimula uma fragmentação enorme em termos de sindicatos e trabalhadores. Né? Os dados do Ministério do Trabalho apontam 11.500 sindicatos trabalhadores reconhecidos, registrados no site do Ministério do Trabalho. É enorme, uma quantidade de sindicatos que só mostra a pequena força, porque sindicato, para ser forte, ele também precisa ser grande. Né? Então, muitos sindicatos pequenos organizam quem? De que jeito? Né? Muitos desses sindicatos, a metade, pelo menos, se a gente quiser ser bastante otimista, a metade desses sindicatos não organiza, não mobiliza ninguém. Então, é esse sistema que permite a sobrevivência desses sindicatos. Os sindicatos têm que existir, sim. É, só que para eles existirem com força, com capacidade, né, de atuação, eles precisam ser sustentados pelos trabalhadores. Eles vão depender dos trabalhadores e não do Estado que lhe garanta a sobrevivência. Então, eu não vou ter tempo de desenvolver isso. Né? Eu sei que essa é uma questão polêmica, isso apareceu. Mas eu acho que... Então, só para fechar, fazendo referência, alguém mencionou a fala do Márcio Postman, né? A crise como uma oportunidade de se reinventar. Né? É isso que nos dá esperança, né? Uma esperança de poder transformar essa realidade. E aí, no caso do movimento sindical, é aproveitar esse momento para se livrar dessa dependência que eu acho que é nefasta para o movimento sindical. Ela é nefasta para a construção desse sindicalismo mais representativo, né? Mais ligado ao trabalhador na base e mais forte. É isso. Obrigada.